meu povo, boa tarde. Boa final de tarde aí. Boa final de tarde pra nós tudo. Bom dia, boa noite. Estamos aqui meio nas proximidades aqui de Macaúbas, na BR-152. Estamos escurecendo por cá, né? Mas nós não vamos passar na cidade, estou passando aqui nas proximidades, tá aqui na... Começou a dar uma garoinha, um sereninho. Sereninho aí, né? Tá aqui pra esquerda da rodovia aqui, né? Mas é... Vamos ver quando dá pra pegar até a escurecer. Começou a dar um chuvisquinho aí. Dar uma limpadinha aqui pra não embaçar muito. Então, Macaúbas, a rapaziada sempre comenta aí, pessoal aí. E vai vir passear alguém aqui pra... Bastante gente que fala aí no canal, né? E vai vir viajar pra Macaúbas. Aqui é o KM219 da BR. Não, aqui não é 152, né? Aqui é 156, agora é 156. 152, mas é a mesma, tudo. Ela meio que cafude aí, tudo na mesma reta. A BA152, a BA156, né? Aqui a Macaúbas está acompanhando aquele morro aqui na esquerda. Não sei se vai ter algum trevo aí na frente. Vamos ver aí pra frente, né? Antes que escureça, já são 18h19 e ainda não escureceu. Tem dia que escurece mais cedo, né? Vai ter uma rotatória lá pra frentona, pelo jeito. Então a gente achar um posto e pernoitar, né? Pra deixar pra amanhã, porque agora pelo jeito vai chover. Começou a dar uma garoinha. Vou deixando um salve e abraço para todos os macaubenses aqui nas Bahia. Tá bom? BR aqui, ela tava vindo ali atrás, ela tava vindo com BA-152, agora mudou para BA-156. Então aqui, se a gente olhar aqui na esquerda, Macaúbas tá aqui, vai ter um acesso ali pelo jeito. Tem uma iluminadinha lá embaixo, vendo as luzinhas lá embaixo. Um lugarzão que só deslancha, só que não tem acostamento a rodovia aqui, né? E o caminhão quebrado ali atrás tá quebrado em cima da pista, o mecânico mexendo em cima da pista. É. Então estamos aqui na região de Macaúbas, só que não passa na cidade, né? KM217. BA-156. Então ela tá, se a gente prestar bem atenção, ela tá na esquerda aí, né? Esse acesso aí que tá aí, ó. É o acesso que dá pra entrar pra cidade aí, né? Aqui vamos ver as placas ali. As lombadas aí. Tá começando a escurecer, finalzinho de tarde, né? Aí você vê a placa jogando pra esquerda, Macaúbas, Boquira, reto, Macaúbas entra aqui, né? Vamos pegar a 242. Ali tem um portal de Macaúbas, né? Começou a dar um trevo aqui nas lombadas. A gente vê nessas árvores aí, ó. Olhar aqui na esquerda, tem um portal ali, né, da cidade de Macaúbas. Bem nessas árvores aqui, entra quem que entra na cidade, né? Pega uma avenidona ali, vai embora pra esquerda aí. Macaúbas, terra amiga. Macaúbas, terra amiga, né? Tá escrito lá no portal, né? Né? Passemos aqui na região, mas só para mostrar para a rapaziada aí, sempre tá interagindo. Acho que o JJ Souza lá de Franca disse que vai vir dar uma passeada em dezembro para cá. Salve abraço para ele lá, para a filha dele, Lorraine, a esposa dele. Tem uma rapaziada aí que fala que viaja para cá final de ano. Fica bem próximo ao morro, bem legal a cidade na esquerda aqui, né? Ver o que aqui vai dar para pegar aqui hoje.
porque tá acabando o dia, né? Tocar até achar um posto, pernoitar e sequenciar amanhã, né? Hoje é 16, amanhã é 17/12/2022. Agora outra cidade, né, um passo aí pra frente, tá dizendo que é Boquira. Boquira. Né? E vamos que vamos. Aqui pras Bahia. Caímos 215. BA 156. Qualquer coisa, nós seguimos, continuando esse vidinho aqui, emendamos com o outro amanhã. Acabando o dia aqui na região de Macaúbas. Nós só passa no trevo, né? Começou a escurecer, né? Mas vocês verem, já mudou. Mudou pra noite praticamente aí. Até amanhã, se Deus quiser. Tá bom? Nós vamos caçar um lugar pra pernoitar. Vai escurecer aí, né? Qualquer coisa nós conjugamos com o outro de amanhã e damos sequência desse vídeo aí. Até então. É, vamos seguir de novo, né, meu povo? Escurecimos ali por Macaúbas, né? Andemos uns 12 km. Achamos esse postinho aqui. E vamos seguir em frente aqui. Veredinha. Veredinha, bom dia, arada aí. Bom dia, boa tarde. Boa noite. E tá chovendo. Choveu, choveu. A noite choveu bem, né? Tem uma testa aqui pra subir no asfalto aqui. Aqui no postinho, pai e filho, né? Veredinha. Pernoitamos por cá. Acredito que ainda faz parte aqui de Macaúbas. Acredito, né? Então vamos seguir. Tá vindo um carro lá, um caminhão. Esperar o caminhão passar pra nós ir, né? O caminhão entrou ali. Esperemos ele, mas ele acabou entrando no posto e vamos que vamos então. Mais um dia, graças a Deus, né? E vamos que vamos. Escurecimos por Macaúba e amanhecemos em Macaúba também. Eu acredito que aqui faz parte de Macaúba, né? Que vamos, choveu a noite inteira. Foi bom pra dormir, né? Agora são 5h33 e vamos começar tudo outra vez, né? Chuvinha de leve e contínua, só na garoinha. Só na garoinha. BR-242, Oliveira do Brejinhos e Boquira. Boquira tem que fazer o quê? Será que é aqui? Vamos ver, tem um trevão aqui. Que é a região de Boquira, pelo jeito. Vamos ver. Tudo enfeitadinho do Natal aí. É isso mesmo. Mantém pra... para a esquerda e entra para Boquira. Eu, coração, Boquira. Só também é meio esquema da cidade lá de trás, lá do Macaúbas, fica na esquerda aqui também do vídeo, né? Só passo pelo trevo de Boquira. Choveu gostoso. A pista aqui, se precisar de acostamento,
assentamento não tem, pode ver aí, ó. Só que a pista é boa, né? A pista é bem conservada, mas porém acostamento não tem. A BA 156, KM 191, a região de Boquira. Tem uns lugarzão bonito por cá, né? Show de bola. Aqui tem bastante chapadão, né? Chapadão. Quase não tem serra nessa região aqui. Pelo menos é que eu tô passando, né? Você vê morro, mas não pega serra. Até agora não peguei nenhuma serra, né? Tem pra frente aí depois. Mais um dia que vai ser chuvoso, né? A estrada vai jogando sempre ao contrário da serra. Natureza verdinha é outra coisa, né? Ó. De alegria, todo mundo, até a criação, né? Tudo verdinho, verdinho, gostosinho, gostoso pra se ver, até o cheiro é outro, né? Show de bola. Então tá tinindo de boa. Vamos um santão também que vai embora. Show de bola. É isso aí então, meu povo. Trechinho pequeno aqui de Macaúbas ali, na outra ali, Boquira. Só na região também, só na pista 156, BA 156. Beleza? Fiquem com Deus. No decorrer do calendário, né? Vamos se falando. Tudo de bom. Aí pra vocês verem, dá uma subida lançantinha, a reta que vai pra lá, vai embora. Só vê lá no finalzinho. Um tiro. Reto e reto. Só sobe e desce, lançantão. Que beleza, né? Só pra vocês terem uma ideia como é que é por cá. Pra quem não conhece, né? Quem conhece já sabe como é que é o lereado. Só reta e mais reta, ó. Beleza, então, fique com Deus.